Então, olha, eu, pá, venho aqui, sou, na cara, olha como eu entrei aqui na cara, eu, olha, pá, então, olha, eu, pá, venho aqui, sou, na cara, olha como eu entrei aqui na cara, eu, olha, então, olha, eu, pá, venho aqui, sou, na cara, olha como eu entrei aqui na cara, eu, olha, bato.